Oi, oi, turminha, tudo bem com vocês? Oi, oi. E no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como se fazer uma slime. E se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixar seu like, se inscrevendo. E a parte das notificações, o meu primeiro vídeo eu já postei mostrando a roleta misteriosa. Eu girando ela, né, mostrando todas as coisas. Mas esse é meu terceiro vídeo, primeiro já gravei isso, explicando que eu sou nova no canal. Abri meu canal hoje à tarde. Abri meu canal hoje à tarde, eu sou nova, não sei mais eu não sei como falar pra vocês, né, mas vamos lá. Hoje eu vou ensinar pra vocês como se fazer slime branca, com cola branca. Porque eu vejo nos vídeos que se vocês assistem outros canais, eu tô vendo muitos canais, que de vocês ficam pedindo bastante como se faz, cola branca, você usa tinta guache com cola, como você faz, eu quero me ensinar. E hoje eu vim ensinar a fazer uma slime com todos os ingredientes que você pode, que eu sei que você tem aí. E agora já vai deixando o seu like, aperte as notificações e não se esqueça de inscrever. É isso mesmo. Deixa eu deixar a câmera aqui. E pra gente começar esse tipo de vídeo, vocês vão precisar, desculpa o barulho, tá, gente? Vocês vão precisar de cola branca, cola branca, bicarbonato de sódio, água boricada, uma colher e um recipiente para mexer. Ai, gente, pera aí que eu já volto, que eu vou pegar o creme. Gente, eu vou pegar o creme pra gente botar na nossa pra essa celular ficar macia, gente. Tá bom? Eu vou pegar o creme. Achei, gente. Ó, aí vocês também vão precisar disso. Gente, eu peguei o creme nas coisas ali. Eu esqueci de pegar o creme pra gravar o vídeo pra vocês. Então, né, voltando ao vídeo, vocês vão precisar de um recipiente, uma colher, cola branca, água boricada, bicarbonato de sódio e creme corporal. E vamos agora começando a colocar nossa cola branca. Você pode colocar a quantidade que você quiser. Eu coloquei quase tudo, gente. Eu vou colocar tudo que eu quero fazer uma slime bem grandona. Ai, gente, calma. Desculpa aí colocar na frente, mas eu não sei, acho que eu vou devolver de volta. Um pouquinho. Ai, meu Deus, só que medo. Olha, ainda bem que eu não tô fazendo na mesa da minha avó. Ai, gente. Ai, calma aí. Gente, eu tava vendo ali só um negócio, sabe? Que coisa ali. Do negócio ali, tipo, fui lá olhar. Curiosa de ir na câmera. Não é nada, não. Olha, a cola vai ficar assim, ó. Cola branca. Tem que ser cola branca, gente. Não pode ser cola transparente, cola colorida, não. Cola branca, se você quiser pedir cola branca. Ó, eu já trouxe o rolete pro canal e eu estou ensinando a fazer cola branca, slime de cola branca. Depois eu vou ensinar a fazer slime de cola colorida com bits, bolinha de isopor, slime transparente com cor, slime clear. Vou trazer slime desafio roleta misteriosa. Nossa, eu vou trazer vários surpresinhas pra você. Esse canal meu vai ser super legal. Super legal mesmo. Então vamos agora. Já coloquei a cola, né? A cola branca. Aí você dá uma mexidinha assim. Ai, que satisfatório, gente. Muito bom mexer cola branca.
Adoro mexer cola. Tem uma química, né? Agora vamos colocar o creme de coco. Você pode colocar espuma de barbear, mas eu não vou colocar. Porque, tipo, deixa a slime muito boa mesmo. Só que espuma de barbear é muito caro. E, né, nem tudo a gente tem dinheiro pra comprar. Ai, desce creme. Quando você pegou essa pasta de dente aqui? Eu não peguei. Pegou sim. Ah, eu peguei pra usar. Então, Tô quem gravando um mandou? vídeo, mãe. Tô gravando um vídeo. Desculpa, gente, é minha mãe. É minha mãe. Desculpa. É minha mãe, intrusa. Depois eu converso com ela. Eu falei pra ela que eu vou gravar vídeo, né? Mas ela não aceitou. Eu espero que fique boa. Já precisa ficar dura? Eu vou gravar outro vídeo, me desculpa. E esse final de você vai fazer slime. Mas o segredo é a cola. E todo que você vai usar ativador, gente. Aí você mexe com as mãos. Gente, olha que consistência muito boa. Agora eu vou colocar uma pitada de bicarbonato de sódio. Não, primeiro eu vou colocar o ativador. Uma gotinha de água boricada, vai. Uma gotinha. Uma gotinha eu coloquei de água boricada. Ó, já pegou mega consistência. Mas eu vou colocar bicarbonato de sódio porque eu acho que pega mais consistência. E não demora tanto. Ó, tá grande, né? Mas aqui longe do vídeo tá mal pequenininho, gente. Mas não o tamanho de uma formiga, né? Ó, você coloca uma pitadinha, como se estivesse colocando uma pitada de sal numa comida. Senão vai endurecer. E o bicarbonato de sódio deixa dura sua slime, hein? Cuidado. Eu espero que dê certo, porque, né, porque ninguém merece. Tá gravando um vídeo e a pessoa, né, não... Coisa. Ó, gente, tem que mexer bem isso. Mexe. Mas mexe com uma beleza. Vou colocar uma gotinha de água boricada. Você pode usar sabão em pó com água. Você pode usar também, sabe o que, gente? Você pode usar bicarbonato de sódio com água normal que a gente bebe. Você pode usar água com sabão em pó. Você pode usar água boricada com bicarbonato de sódio, que dá certo. Você pode usar bórax com água normal. Você pode usar detergente, essa coisa líquida que a gente usa para lavar roupa, sabe? Que dá certo. Tá super certo, gente. Ai, gente. Olha. Ai, gente, tá virando. Tá virando slime. Ai, que emoção, gente. Tá virando. Eu vou trazer bem de pertinho pra vocês, ó. É que não dá pra ver muito bem, né? Mas, ó. Gente, ó. Tá virando. Tá virando. Não sei se dá pra ver, né? Mas tá virando, gente. Tá virando slime. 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 Vamos torcer. Tá virando slime. Tá virando slime. Tá virando slime. Ó, coloquei 3 gotinhas de água boricada. E mais. Eu acho que o bicarbonato vai acabar. E não vai dar certo. Ai, vai acabar. Ai, vai acabar. Ai, será que vai dar certo? Isso vai dar certo. Ai. Eu vou ter que ativar com sabão em pó e água.
mais água barricada. Ah, gente, eu não sei hoje, mas eu vou gravar vídeo também brincando com coleta misteriosa de slime. É isso mesmo, minha gente. Ah, entendi. Slime, acho que é pronto. Ai, gente, tá virando, eu acho. Ai, tá virando. Olha, gente, a consistência disso. Tá virando. Você pode fazer cola, amendoim também. Eu coloquei mais um pouco de restinho de bicarbonato de sódio. Gente, ai, torça pra virar, porque tá... Eu acho que precisa de mais. A gente tem que mexer bem isso daqui, ó. Pegar o ponto. Meu Deus, tem que mexer muito. Ai, que medo. Ai, gente, se não virar. E se não virar slime isso daqui? Não tá pegando ponto. Vou mexer com o dedo agora. Por isso que não tá fazendo mais barulhinho. Ai, a cola tá gelada. Ai, se não virar slime. Tá, água barricada. Ai, Jesus. Dá pra sentir que tá quase, mas precisa de um toque no final. Se eu pegar aqui no meu dedo, vai virar. Sabe por que vai virar, gente? Por causa que meu dedo, ele tá cheio de água barricada. Não, bicarbonato de sódio. Ai, gente, ai que delícia. Ai como é muito gostoso mexer slime. Ai, ó que delícia. Ai, que delícia, gente. É muito bom mexer com slime. Ai, é bom, né, produção? É muito bom mexer com slime, né, produção? É, produção, mexer com slime? Ih, gente, a produção não quer falar. Gente, na minha mão tá cheio de bicarbonato de sódio, né? Por isso que vira, porque meu slime precisa de bicarbonato de sódio. Ó, meu slime virou na minha mão. Vou deixar aqui no cantinho. Ai, gente, tá virando. Tá virando. O slime tá virando, eu não acredito, tá virando, gente. Ai, que emoção. Desculpa, gente, gritar assim no vídeo, né? Mas é uma slime. E eu vou gravar de pertinho pra vocês. Ó, minha slime. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Mas ela tá virando, ó, gente, ó. Gente, desculpa que eu não tô mostrando meu rosto, mas eu tô mostrando a slime, ó, branca. Ó, gente, tá virando, não tá? Tá virando. Ai, que emoção. Será que vai ficar com essas bolinhas? Bom, eu vou mergulhar. Não. Essa slime aqui que eu fiz pequenininha vai ficar pra produção. Tá, produção? Fala oi pros amiguinhos de casa, produção. Te deu mais slime. Pode falar oi, produção. Fala oi. E a produção não quer falar, gente. Então deixa pra lá, né? A slime ficou dura. Porque a produção não ficou mexendo e não guardou. Deixa aqui. Eu não vou colocar na nossa slime porque não vai ficar legal. Ai, gente. Eu acho que o vídeo tá ficando muito chato, né? Enrolado. Eu vou ir mais rápido. Parar de conversar muito. E mais rápido. Ai, gente, tá duro. Uma pedra. Ai, gente, desculpa o barulho de moto de voz. É lá na rua, tá? Não é no vídeo, não, tá? Não é aqui, não. Perto da minha casa. Ai, gente. Eu peguei uma parte do colo. Isso aqui. Tá pura cola. Ai, gente.
Deixa eu ver se tá na consistência. Tá quase, gente. Tá quase. Precisa de uma gota. Precisa de uma gota. Uma gotinha de slime. Ó, precisa de uma gota de coisa de slime. Ai, gente, tá virando. Bota aqui. Ai, tá virando slime. Olha. Ai, que delícia. Ai, que satisfatório, meu Deus. Por que tem que existir isso no mundo? Ai, que satisfatório. Olha que delícia, gente. Queria que você estivesse aqui pra ver, ó. Olha que delícia, gente. Que satisfatório. Mexer nisso, ó. Ai, que delícia, gente do céu, você não tem noção. Ai, que delícia. Eu vou colocar mais água barricada. Bom. Ai, gente, muito satisfatório mexer com isso. Ai, que emoção. Tá saindo do pote, tá desgritando. Eu vou pegar toda a slime que tá aqui. Ai, minha slime tá muito boa, minha slime. Nossa, não tenho palavras pra agradecer tudo, a produção. Esses materiais, pra toda a produção que tem três coisas que eu já tive. O creme, né? O ativador e a água coisa. Só que eu falei assim, será que vai dar certo essa slime só com um pouco que eu tenho? A produção falou que se não der certo, eu vou continuar mexendo enquanto a senhora vai lá comprando mais, né? Coisa. Mas, gente, tá muito bom isso aqui. Ai, que delícia, produção! Que delícia. Eu joguei lá o negócio fora, gente. Ai, muito bom, produção. A produção não quer falar. Gente, não é que não tem ninguém aqui que eu tô falando sozinha. Não, não é, gente. É a produção mesmo. Só que a produção não quer dar a mão pra vocês, amigos. Não quer falar. Será que ela tá com ciúmes que eu e a produção somos assim, ó, gente, assim. Aí ela não quer falar comigo, porque eu tô falando com vocês, os amiguinhos de casa. Deixa eu colocar minha slime aqui. Eu tô tirando o restinho de coisas, de slimes, né? E só por causa disso, gente, o vídeo não vai ficar muito enrolado. Ai, gente, ó. Ai, que delícia. Olha, gente, como estica. Tá cheiroso, tá cheirando a coisa. Vou fazer o barulhinho aqui. Ó, gente. Ai, tá fazendo até bolha. Ai, que delícia. Ai, eu amo slime. Ai, que satisfação. Gente, eu vou pegar a câmera de pertinho pra mostrar pra vocês. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Ó, slime, ó. Ó o clique dela. Ah, não vou fazer nesse pote aqui não, gente. Vou pegar esse creme aqui, ó. Ó. Ai, gente, tá muito bom. Ai, que delícia. Agora eu vou botar de volta no pote. Ah, gente, só porque essa slime ficou muito, muito boa, eu vou fazer outro restinho da slime, outra cola, né, que sobrou, pra gente brincar bastante com a slime. Eu acho que não sobrou nada, né, produção? Vamos ver se sobrou alguma coisa, galerinha de casa. Será que sobrou? Eu acho que não, hein? Será que sobrou? Ai, sobrou, gente. Tá caindo, ó. Ó, gente, tá caindo. Tá caindo. Se for pequeno, não tem problema. Pelo menos vai dar pra fazer uma slime. Se não ativar, não tem problema nenhum, gente. Se não ativar. Porque aí, eu guardo essa cola dentro desse tubinho aqui, ó. Aí, gente, eu guardo
E depois, eu vou, né? Eu vou guardar essa coisa pra mim depois comprar bicarbonato de sódio e fazer uma slime bem legal pra vocês. Prontito. Não sobrou nenhuma coisa pra contar a história. Agora vamos botar água boricada. Deixa eu botar aqui. Água boricada. E vamos misturar. Ai, gente, será que vai virar isso aqui? Bom, antes de a gente misturar, vamos... Vou pegar esse pozinho aqui, gente. Ai. Mas será que vai virar? Botar creme. Ah, gente, quem não sabe, creme também ajuda a ativar. Deixa isso aqui, gente. Quem não sabe, creme também ajuda a ativar. Ajuda a ativar muito. Ai, calma. Ó, gente, que satisfatório. Muito bom. Ah, me slime. Produção, não acredito que vocês fizeram isso. Cuidado na próxima vez, produção. Gente, a produção tá doidinha aqui, gente. Falaram pra mim que vocês aí de casa vão gostar bastante da minha slime. Gente, eu acho que aqui não vai virar porque tá muito líquido. Eu acho que não vai virar. Se não virar, não tem problema nenhum. Eu vou guardar dentro do pote de volta. Ai, saiu essa descascada. Né, produção? Que saiu isso aqui. Isso é a coisa do cortar. Pera aí, gente. Tá, produção? Ah, não, gente. Não. A produção não vai querer, porque eu peguei primeiro. Tá, produção. Pronto. Ai, gente, será que vai dar certo? Ai, que medo! Ai, gente. Vou ter mais água boricada. Se não der certo, eu vou guardar dentro do pote. Essa slime aqui é muito... Bom, eu tô aqui, gente, né, passando horas, tentando ativar. E ela não tá ativando, ó. Ela tá líquida, pelo jeito. Porque não sei porquê, como explicar, né, pra galerinha de casa, produção. Porque agora tá escurecendo. Tá tipo, mais ou menos. Aí ela já ficou com slime, coisas para materiais para slime, não tá aberta, né? Pra gente comprar bicarbonato de sódio. Eu vou colocar creme, né, pra ver se dá uma engrossada. E pega pelo menos um pouquinho. Pelo menos um pouco de consistência. Ah, gente, e se não pegar consistência, não tem problema nenhum. Por quê? Porque eu vou guardar a minha slime. Essa cola, né? Que não tá pegando consistência, que falta bicarbonato de sódio. Essa cola aqui, né? Gente, pelo barulho, eu sei que vocês não estão entendendo muita coisa que eu falo, mas é por causa desses cara de moto que fica passando toda hora com a moto, gente. Gente, a minha slime tá líquida, não tá querendo tirar de jeito nenhum, ó. Não tá gracinha que não tava antes. Eu botei mais uma, eu botei só uma gotinha de ativador e não tá pegando, ó. Ó, gente, ó, tá muito líquida. Pelo menos se a nossa primeira slime tá certo, né? O restinho que sobrou não vai dar certo. E desculpa, gente de casa, desculpa porque não deu certo. Não deu certo mesmo. Não deu certo. Bom, agora eu vou pegar
E vou guardar de novo no tempo, né? Ai, que tristeza. Eu queria mais um slime, só que não deu certo. Porque falta água boricada. Ai, não. É que falta água boricada, gente. É que falta... Ai, não sei como explicar. Falta... do carbonato de sódio. Tava na ponta da minha língua, só que eu não tava rastreando o nome. Tô botando aqui de pouquinho aqui. Pronto. Eu já botei, eu tô botando. Todo, não sobrou um pouquinho pra contar a história, gente, nisso daqui. Bom, já que depois eu limpo. Ai, produção. Essa slime minha aqui tá muito boa, tá muito grande. Libera espaço. Agora, a gente vai sair desse cenário e eu vou pra mesa. Aquela mesa ali tava suja e não dá pra gente fazer as provas. Então, vamos para uma prova e a prova vai ser a prova do clique, da bolha e muita coisa mais. Vamos para o clique. Primeira coisa, vamos para o clique. Ó, vou gravar a parte pertinho para vocês. Ai, gente, muito gostosa. Agora esticamento. Desculpa. Agora esticamento. Ai, gente. Estica muito. Vamos ver se tá fazendo bolha. Minha slime. 1, 2, 3 e... Não virou! E não virou. Então a prova do esticamento eu passei. O clique também. Só que da bolha, eu vou tentar mais uma vez. Gente, tá muito bom. Muito bom mesmo. Ai, meu Deus. Aí estica. Ó. E é 1, é 2, é 3 e... bolha! Ai, não consigo. Ah, minha bolha, não sei fazer, gente, bolha. Sério mesmo. Não sei fazer. Agora vamos esticar a nossa... ó. Esse isopor, só que não. Vamos agora fazer isso, que é muito satisfatório. Ó, gente, ficou com cocôzinho. Ó. Não. Vocês não estão conseguindo ver, então? Ó, gente, minha slime. Pronto, virou um cocôzinho, né? Então, ó, tá fazendo bolha. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal. Não esquece de apertar o sininho das notificações. E tchau, gente. Até a próxima. Um beijão. Tchau, gente.